Oi gente, tudo bem? Eu sou a Vani Cunha, voltando mais uma vez. Eu tô aqui com os bonecos, tá? Boneco não, são um boneco, mas é normal, né gente? Então, a gente tá aqui, eu tô gravando eles aqui. A gente vai contar uma história de terror. E vai ser uma vez de cada. Pra animar a festa do pijama, né gente? Então, ó, toma aqui, ó, com o boneco, pronto. Tô começando com você, Andréia. Luiz Andréia. Começo com você, Luiz Andréia. Era uma vez. Eu tinha 5 anos de idade. Ah, não, já começou. Gente, já começou a infância. Aí, gente. Eu tinha 5 anos de idade. Um cara invadiu a nossa casa. Tu lembra? Não, só o Olaf sabe. O Augusto ainda tava na barriga da mamãe. Então, eu tinha 5 anos. Não sei se aí, porque se o Augusto estava ainda na barriga, mas ele tinha 5 anos, eu lembro o que aconteceu. Tinha um cara que ele era acostumado a bater na porta dos outros. Até que um dia, o policial veio investigar todas as casas por conta desse rapaz que ficava batendo a campainha e todas as pessoas ficavam infectadas por esse rapaz. A gente morava lá no Rio Grande do Sul. Aí, até que aconteceu isso. Aí foi quando ele bateu a campanha às 3 da manhã, meu pai foi abrir, ele deu uma facada no meu avô, por isso que ele morreu. Aí a gente foi desesperado de se esconder. E no outro dia a gente viajou pra Londrina. Não, pra Londrina não, a gente viajou lá pra Cuiabá. Por conta disso. E eu sonhava de madrugada. Quando eu sonhava, eu via ele no meu sonho. E quando eu sonhava, ele aparecia. Ele batia na minha janela. Eu vi ele só uma vez. E nunca mais apareceu. Ah, não. Gente, essa história foi muito pesada pra mim, não. Que pesadinha, gente, ó. Vou pausar aqui, tá, gente? Que eu vou ter que resolver um negócio ali rapidão. Vou pausar aqui, tá? Falou.